É de Leusa Oliveira. Você, como mulher, primeira dama, você é a direção que já está aqui, e você, como mulher, representa as Estados Unidos também lá de Santa Amaro, como é que está esse movimento, essa vacina que está chegando a presidente? Para nós é um momento único, né, estar aqui na Secretaria, pegando essas informações para que nós possamos estar adequando, né, implantando dentro do nosso município. Então, é de suma importância, eu, como mulher, estar aí também, né, à frente desse trabalho, também juntamente com a pessoa que vai estar à frente, né, da Secretaria lá de São Tomás. Então, é um projeto muito bom, que a gente pretende implantar e que eu acredito em Deus que vai dar certo. Hoje a Caxias é uma referência na política da mulher? É uma das cidades assim, que a gente conseguiu, né, ter contato e chegar até aqui para poder pegar essas informações, como funciona, para a gente poder levar para a nossa cidade de São Tomás e Maranhão. Muito bem. Ok, muito obrigado. Obrigada.